Próxima terça, 7:30 da noite. Não pode sair de Paris. Como vamos fazer se um vilão aparecer e a Ladybug estiver em Londres? Vamos fazer desse jeito. Toma. O Rexan se comporta como um vírus de computador. Perfeito. Ah, que gatinho fofinho. Markov? Humano, eu sou robusto. Me entregue o seu bem mais precioso. O que deu em você, Mark? Eu sinto que a raiva dos humanos está bem viva nos circuitos impressos desse robô. Não atenta! Humanos, eu sou robustos. Me entregue seus bens mais preciosos. Marinette, você é meu bem mais precioso. Tique, transformar! Assista esse episódio 2 vezes seguidas.